shiver in the dark. It's raining in the bark, but meantime, south of the river you stop and you hold everything. A band's blowing Dixie, double four time. You feel alright when you hear that music ring. And now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, you hear the jazz go down. Competition and other places. Oh, but the horns, they blow in that sound. Way on down south, way on down south, London town. Guitar George, he knows all the chords. Mind his strictly with him, he doesn't wanna make it cry or sing. Yes, and an old guitar is all he can afford. When he gets up under the light, play his thing. Doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing all right. He can play the honk-tonk like anything. Saving it up for Friday night with the Sultans. Sultans of swing. In a crowd of young boys, they're fooling around in the corner. Drunk and dressed in the best brown baggies and the platform soles. Don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. And the Sultans, and the Sultans play Creole.
Fala aí, galera do Cifra Club! Bora aprender esse clássico aí? Ó, todo mês, quem faz parte aqui do clube de membros do canal do Cifra Club pode votar e escolher uma videoaula pra gente poder fazer. E agora, aqui estou eu pra poder ensinar pra vocês o clássico Sultans of Swing do Dire Straits, que foi a música que ganhou dessa vez. E claro, se inscreve no canal do Cifra Club se você ainda não é inscrito. Você vai aprender um montão de coisas legais, beleza? Mas bora começar sem enrolação. É o seguinte, galera. Essa música aqui não é das mais simples de ser tocadas, não, tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Apenas vou dar uma passada nas partes, dando umas explicações breves para você o que que você tem que fazer em cada um dos trechos, beleza? E a dica principal aqui para você se ligar é o seguinte: durante toda a música, durante todo o arranjo da música, existem três guitarras tocando ao mesmo tempo. Duas fazendo dobra, né, na base, uma do lado direito, outra do lado esquerdo do fone, e uma outra fazendo apenas os riffs, que fica mais centralizada. Beleza? Bora começar? Ó, a música começa com uma introdução instrumental mesmo, onde as duas guitarras seguram na base desse jeito, ó. Antes de começar, eu quero te passar duas informações muito importantes. A primeira é que você deve manter o teu instrumento devidamente afinado. E aqui no meu caso eu utilizo o afinador da Dario, o Eclipse, que é um dos afinadores de contato de maior precisão que eu já vi. Gosto muito desse afinador. E também uma segunda informação muito importante é que a todo momento, para poder tocar essa música aqui, a gente está usando a segunda posição da chave seletora, que é a que ativa o captador da ponte e o captador do meio, para poder dar um som ainda mais estalado. Bom, quando eu toquei a música inteira e também agora, você tá percebendo aí que eu tô sem palhetas, não é isso? Então é legal treinar bem aqui, porque para tocar essa música inteira, a gente consegue um som bem mais legal se a gente tocar com os dedos, beleza? E isso aqui que eu acabei de mostrar para você é um padrão que vai ser feito em grande parte da música. Você só precisa tomar cuidado e atenção também nos momentos em que você vai matar o som das notas, ok? Então é importante perceber que em dois momentos dessa progressão aqui, ao invés de tocar para baixo solto, a gente toca encostando também a palma da mão aqui nas cordas do instrumento. Olha só. Isso é o padrão do ritmo que você precisa aprender a tocar para conseguir fazer grande parte da música e também aqui agora na introdução. E aí, a guitarra principal, aquela que faz o solinho, os riffs, né, toca assim, ó. A primeira parte da música vem logo a seguir e ela é marcada pela entrada do vocal cantando duas estrofes de letras. Você tem que prestar muita atenção nisso aqui, porque o que eu vou te mostrar agora nessa primeira estrofe, tá? Nessa primeira parte aqui, vai ser feita também na segunda parte, na terceira parte, na quarta parte, na quinta parte, na sexta parte e assim por diante, tá bom? O que vai variar mesmo são os solinhos, mas isso a gente vê daqui a pouco. Bom, aqui na primeira parte, então, a gente tem que aprender duas estrofes. Na primeira estrofe que você acompanha aí na cifra, a gente apenas vai fazer a caída no Ré menor, no Dó, no Si bemol maior e também no Lá maior, tá bom? A progressão, a gente começa tocando aquele padrão de ritmo que aprendemos anteriormente em cima do Ré menor e depois, quando a gente for pro Dó, pro Si bemol e também pro Lá, a gente inicia fazendo logo o repique, olha só. Isso aqui é o padrão que se repete por duas vezes dentro da primeira parte. Mais uma vez.
Depois a gente tem o que é feito em cima da segunda estrofe. E aí muda um pouquinho. A gente começa tocando em cima do Fá maior. E aí depois a gente segue pro Dó maior e pro Si bemol maior. A única diferença é que essa entrada do Si bemol maior, ela vai ser feita num toque pra cima, perceba, ó. Conseguiu entender aí? Então depois vai para um trecho bem característico também, onde você vai tocar um tema que é a assinatura dessa música, em cima do Ré menor, do Si bemol maior e também do Dó maior. É assim, ó. A diferença mesmo, então, vai ficar por conta do que a guitarra solo faz em cada uma dessas partes. A base vai ser sempre a mesma enquanto a gente estiver tocando nas estrofes, porém, a guitarra solo vai mudar. Nesse primeiro momento aqui, durante a primeira parte, você precisa aprender 7 frases, 7 riffs e licks que a gente vai tocar aí dentro da sequência. Bora conferir. A primeira frase... Depois. Já emenda na montagem do Fá maior. E aí vem. Como eu falei anteriormente, até aqui, mesmo estando no inicinho da aula, né, você já aprendeu quase tudo que precisa saber para poder tocar a música inteira, tá bom? A diferença é que em algumas partes, como agora na segunda parte, no finalzinho dela, você vai ficar repetindo aquela progressão no Ré menor, no Si bemol maior e no Dó maior. É assim, ó. Aqui você já aprendeu tudo, lembra? A única diferença foi que esse finalzinho aqui, né? Essa passagem em cima do Ré menor, do Si bemol maior e do Dó maior foi feita por 2 vezes, ok. E aí a novidade mesmo que você tem que aprender é o que acontece agora, ó. Então a gente começa tocando em cima do Ré menor, normal, padrão, né? E faz essa caidinha aqui, como se fosse uma passagem em cima das notas que formam o corpo do acorde de Dó maior, ó. Já vai pro Si bemol maior.
depois segue o padrão no Dó. Mais uma vez. E agora sim eu quero te mostrar os 9 riffs, né? As 9 passagens que são feitas em cima dessa sequência agora da segunda parte. Bora! A primeira frase na segunda parte. Em alguns momentos, como aqui agora, é legal você ouvir, né, essa puxada aqui da corda com o dedo indicador ou então do dedo médio também, tá bom? A corda bate no traste, olha. Isso acontece e é bem característico dessa, na pegada, né, do Mark Knopfler, ó. Depois, a próxima frase. Terceira frase. Quarta. A quinta frase é diferente, veja. E aí? Pronto. Aqui agora vai acontecer o que eu acabei de te mostrar de novidade, né? No ritmo, na parte que a gente toca a base na segunda estrofe, na segunda parte. Ela é feita assim, ó. Agora, a partir da terceira parte, de fato, você só precisa se preocupar com o que a guitarra solo, né, faz naqueles riffs ali que estão entre as passagens das estrofes, beleza? Então, para você saber o que a base vai tocar, é só ficar ligado na cifra, você já aprendeu tudo, beleza? Mas vamos lá agora, que aqui na terceira parte você tem que aprender 6 novos riffs. Tá decorando tudo aí, né? Vamos lá. A terceira parte começa assim. Depois tem essa frase aqui que é muito legal, ó. Terceira frase. Quarta frase. E aí depois você já sabe, ó. E dessa vez a gente fecha diferente. Tá só aumentando a quantidade de riffs aí que você tá aprendendo a tocar nessa música, né? Tá decorando tudo? Ó, lembre-se daquela dica, tá? Vai devagar, tá bom? Pega parte por parte. A qualquer momento, se você precisar, pausa o vídeo para poder treinar bem e firmar o que você tá estudando. É o mesmo, eu não demorei uma hora, nem um dia para poder aprender a tocar essa música aqui, não. Então, acredito que você também possa ter um pouquinho mais de paciência para poder firmar ela bem, tá bom? Mas, se já tá tudo firme aí, bora para a quarta parte. Na quarta parte, você tem que aprender mais 10 frases novas.
Logo no primeiro trechinho, então, aqui da quarta parte agora, a gente liga, né, um pouquinho do drive que a gente tem que regular. Aqui, no caso, hoje eu tô com o Myth of Tones usando um drive bem levezinho mesmo, só para dar uma encorpada no som, tá? E aí você toca assim, ó. Uma sequência em double stops. Depois a gente vai retomar e aí a frase, a segunda frase é assim, ó. Perceba que esse primeiro slide ele não tem uma casa de destino não, ó. Depois, a gente segue com uma frase que você já conheceu anteriormente. E tem uma novidade. E bora agora ver a quinta parte, então. Nela você vai tocar 9 frases e algumas delas até são repetidas, olha só. Agora vamos então aprender o que é feito na quinta parte. A gente inicia mais uma vez com um pouquinho de drive a mais na sequência, ó. E aí a gente toca assim. A próxima frase. Uma sequência com double stops. E aí, depois, a gente vai para uma frase que você já aprendeu antes também, ó. Mais uma. É assim mesmo, tá? Perceba que dessa vez a gente não tá dando aquele toque final aqui na casa 5, apertando a quarta corda e também a segunda e a terceira juntas, tá bom? E depois vai para aquele tema assinatura. Ah, e agora, bora para aquele momento mais aguardado dessa música aqui. A gente vai aprender o primeiro solo dessa música, tá bom? Ele é um pouquinho grande, mas se liga, a tablatura vai estar rolando aqui embaixo agora e eu vou tocar mais lento para você.
Depois desse solo aqui, tem mais uma parte ainda, a sexta parte. E aí a gente vai voltar a tocar a sequência das estrofes que a gente estava fazendo anteriormente, tá bom? Na guitarra solo, dessa vez, você precisa aprender 10 frases novas para poder tocar. É desse jeito, ó. Vamos para a primeira frase, então. Depois, apenas marca nessa forminha de Lá aqui, ó. E no Fá. A próxima frase se parece muito com alguma anterior, ó. E aí... E para fechar, para finalizar a música também, tem mais um solo, o segundo solo, para poder concluir, beleza? Esse segundo solo agora também, ele é um pouquinho mais rapidinho, mas agora eu vou tocar mais lento para você observar como é a sequência. Vem comigo. Chegamos ao final de mais uma música aqui e que musicão, hein? Estuda parte por parte, fragmenta o teu estudo, tá bom? Que aí você vai conseguir decorar tudo e fazer tudo com perfeição também, tá bom? Espero que você tenha aprendido, espero que você tenha gostado. Te vejo na próxima. Valeu!